Le téléphone a aqui tem tudo o que nós desejamos. Uma bateria que dura roupa e uma câmera que saca de uma qualidade superior. Mas uma pessoa amante de tecnologia, a Samsung S10 Plus é o telefone perfeito para você. Aqui na Phone Zone, nós temos a série A também de Samsung, de A10 até A70. Vou por passar livremente aqui na Phone Zone, abrir forte de aluna, ter que já sabra de forte no e-boardimento, ter que 6 horas de tarde, aqui na mesmo parquer place de Costules. Para mais informação, vou pôr chamar no número de telefone 328-5050.